Complexo Esportivo Arrudão em Francisco Beltrão, no Paraná. Chegou a hora de mais um jogo dessa 14ª rodada. Tem Marreco contra o Santo. Já mandei a mensagem pra ele que já pode rolar melhor. Falei, ó, já deu joinha. Autoriza o árbitro, rola a bola, começa o jogo e tá valendo. Tem Marreco e Santo André. É a 14ª rodada da Liga Futsal 2024. Você começa a curtir a partir de agora. E aí você achar um entrosamento, os jogadores não que se lesionem. Então o Douglas tem conseguido segurar essa equipe aí. Mancini, passou. Luquinhas, ajeitou o chute pro gol. Defesa do Jaime. Tava atento, fez a defesa, toma lançamento longo. Toque de cabeça contra do Xaropinho. Tava Zales. O toque à frente, bola sobrando com o Léo. Cortou, pé direito, bateu pro gol. Pegou mal o jogo pra fora. Reposição de bola. Começa a ser fichado lá que eles falam. Então, se é bom para o atleta, a Liga Nacional é uma grande vitrine aí do futsal mundial, os jogadores... Ameaçou e aí, Caio, quadra de ataque, vai bater para o gol, bola sobrando, olha o Santo André chegando, gol do Santo André Intelli, Russo, aproveitando o mole da defesa do Marreco. O Caio foi carregando, deram espaço, ele arriscou pro gol. Pra você de novo no replay. Ele bate, bola desviada e deu um mole danado. E o Russo tava ligado, de pé esquerdo, um tapa nela. Manda pro fundo o gol. Aberto o placar no Arrudão em Francisco Beltrão. 0 para a equipe do Marreco, 1 para o Santo André Intelli, índio. Tá de back sempre tem que estar tirando, então... Ali uma jogada, é treinada essas jogadas também, né, de atrapalhar o goleiro, né. Boa defesa ali do Caio, Santo André chegando mais para mais um, chute para fora. Tava desenhado. Domina aqui o canhoto, abertura aqui na esquerda, vai trocando passe, tenta sair da quadra de defesa, toma lançamento longo, o goleiro tá fora do gol, a bola acabou. Com o Capão, né, tá aí no futsal, na luta, grande jogador. Tá revendo, estamos vendo o gol aí, o gol do canhoto, gol de empate. Carregou aqui o Du, ele bateu pro gol, a defesa tirou e o canhoto é aquilo, né? Não pode dar mole. Placar. Luquinhas fez o passe, falta marcada. Falta em cima do Israel. O Nogueira falou, é nossa, o quê? Não! Autorizado. Partiu, pé na esquerda, bateu, jogou pra fora. Perde a chance o Ronald. Ele, o Luquinhas, bola chega na ala direita. Balançou, bateu pro gol, espalma, Cassi. É lateral para o Marreco. Já cobrada, uma chapada na bola, boa defesa do Caio. Tem que portar agora a Zona Leste. Vem descendo o Lustosa, carregou, pé direito, bateu cruzado. Boa defesa do Caio. Põe pra fora do jeito que deu. Lustosa. Ih, que balançada, perna esquerda, bateu cruzado, jogou pra fora. Uma, duas, três vezes, o futsal é tranquilidade. É o Mendes. Bom passe, vai passar aqui o Russo, vai emendar pro gol. Espalma, Jaime. Minuto. Russo, bom passe, Mendes, carregou, bateu pro gol, em cima da marcação. Vai terminar o primeiro tempo, Mancini dominou, pé direito, bateu pro gol, pega Jaime. Final do primeiro tempo, no Arrudão, em Francisco Beltrão, tá tudo igual. Um para Marré, momento. O Everton Leite já foi chamar a rapaziada para bater um papo aqui com a gente na transmissão para falar sobre esse empate em que o Santo André saiu na frente e a equipe do Marreco conquistou o empate. Tá ali o Ronald já no centro, autoriza o árbitro, a bola volta a rolar no Arrudão. De um para o Marreco, um para o Santo André. Segundo tempo em andamento para você. Já pelo corredor, tentava descer o time do Marreco. Gonzalo Mancini, né? Porque às vezes acaba perdendo ali o ponto de referência, realmente perder a visão de um olho momentaneamente. Olha o chute, a falha do goleiro. Gol do Santo André. Luquinhas. Ele recebeu com muita liberdade pela ala direita. Para você de novo no replay. Xaropinho, Luquinhas dominou, arriscou de pé direito. E aí o Jaime.
não conseguiu fazer defesa. Luquinhas, de pé direito, manda a bola pro fundo do gol. Tá na frente o Santo André agora. 2 para o Santo André. 1. Demora para a cobrança. Agora sim autorizado. Partiu, perna esquerda, veio a pancada pro gol no travessão. Que paulada do... De novo Lustosa, domina. Gonzalez, tem o Ronald à frente, ele balança, ainda ele, belo drible, perna esquerda, bateu pro gol, Caio defende, Lustosa, vem o chute pro gol, pega o Caio, pegou, largou o Ronald, tira a defesa, e o contra-ataque é André, Mendes, Xaropinho, carregou ainda, ele bateu pro gol, Jaime, devolução, chute aí, boa tabela, pintando, vem o Luquinhas, carregou, perna esquerda, ajeitou, Israel, bateu pro gol, gol! Te amo, filhão! Gol do Santo André! Jogadaça do time visitante! Luquinhas, Mendes, Luquinhas, Israel, bola na gaveta, sem chances pro goleiro, um tapa nela, manda pro fundo do gol, agora no Arrudão, 3 para o Santo André, 1 para o Marreco, índio! Tem gol na rodada, mas antes vem a pancada, que paulada do defesaça do Caio. Ele o Atirson, adiantou demais, perdeu. Léo Brum serviu, meu chute cruzado, pega Léo. Puta, corre um risco, mas falta desnecessária. Olha, chapada, pancada, sobrando, desvio. Gol do Marreco. Gol do Schwartz. Ele bateu pro gol, tinha um mundo de gente na frente do Caio, pra você no replay, ele não pega assim tão forte. Ele chuta, a bola pega, desvia no Bob e arrebenta com o Caio. O Marreco diminui. Agora no Arrudão, em Francisco Beltrão. 2 para o Marreco, 3 para o Santo André. Em recuperação, Murilo carregou, adiantou, bolão pro Gonzalez, bateu pro gol, espalma Caio. Dudu só cumprimentou ali o Israel, mas a bola não entrou. Olha o contra-ataque, a finalização para fora do Atirson. É chance lá e chance cá. Sobrando, vem o Léo, carregou por baixo, Lustosa, falta marcada, vai tomar cartão. Já tem. Já tem cartão, hein? Já tem amarelo. Chegou ali, feito um trator o Lustosa. Tá expulso, né? Já tem amarelo o Lustosa. O Lustosa vai colocar a mão no bolso lá, tipo, será que o pessoal esqueceu? É, um golzinho de cada vez, eu preferia fazer o gol. Olha o Santo André chegando, boa bola, vai pintar mais um gol, Xaropinho! Gol do Santo André! Xaropinho! Se o índio falou, tá falado. Não deu nem tempo pra você de novo no replay. Bela jogada trabalhada, bola de pé em pé. Do Israel pro Xaropinho, com o gol aberto, um tapa nela, manda a bola pro fundo do gol. O Santo André em tele amplia agora no Arrudão em Francisco. O segundo pra vitória do Santo André. Mesmo jogando longe dos seus domínios, Caio faz mais uma defesaça. Fim de jogo. Fim de jogo no Arrudão. Vaias da torcida. 2 para o Marreco. 4 para o Santo André. Que vitória maiúscula do time de São Paulo, índio. Isso é, com muito...